Olá pessoal, espero que esteja tudo bem com você. Eu estou mais uma vez aqui para vou fazer um remédio aqui de xarope para tosse, para acabar com tosse, na verdade. Eu coloquei um saquinho aqui, porque eu não tenho luva, aí eu coloquei um saquinho aqui para mexer com a pimenta dedo de moça. Olha aqui meu filho aqui. Oi pessoal, se inscreva no canal da minha mãe, já deixe seu like e também ative o sininho das notificações. É meu filho. Se inscreva no canal também. Eu tô fazendo aqui para acabar com tosse, com pimenta dedo de moça. E você tem que cortar ela deste jeito. Eu coloquei esse saquinho aqui para mexer com ela, para não pegar direto nela, porque ela é muito brava. Ela arde muito, então você tem que tomar bastante cuidado. Você corta ela assim de comprido, tira aqueles negocinhos de dentro, a semente, aquele negocinho branco, e deixa ela desse jeito. E daí você coloca ela. Aí a receita é o seguinte: você coloca ela junto com um tanto bom de açúcar, tipo que dá para cobrir ela, porque o que vai fazer o que vai ficar líquido é o tanto de açúcar que você coloca. Então você coloca do tanto de açúcar. Isso aqui são 2 pimentas que eu cortei. Vocês viram aqui que o tamanho da pimenta é um tamanho bom, que é dedo de moça. E aí você coloca, eu vou colocar, fala para colocar o caldo de limão ou cortar o limão em pedaços. Eu vou colocar o caldo do limão, de um limão, e deixar ferver até engrossar. Deixa ele virar tipo uma calda e deixa desse jeito. Aí tipo, quando virar uma calda, você desliga o fogo. Eu vou mostrar como que vai ficar o meu. Vou colocar no fogo agora. Não vou mostrar o processo. Então, e esse foi o resultado do xarope, ó. Olha aqui. Ele ficou com essa consistência aqui, ó. Ó. Não sei se vai dar pra ver. Deixa eu colocar. Cadê? Ó. Ó. Ele ficou a grossura de um xarope mesmo, normal, que você compra na farmácia. Ó. Ó. Eu coloquei açúcar para cobrir a pimenta, um tanto para cobrir a pimenta. Adicionei mais ou menos sei lá, eu não medi, mas eu coloquei assim um tanto de açúcar, no tanto que eu gostaria que ficasse o xarope. Eu acho que eu coloquei assim, talvez mais de meia xícara d'água. Aí, ó, ficou desse jeito. Nossa, e esse xarope me deu. Eu experimentei aqui. Eu espero que a minha irmã usou e foi ótimo para ela, para tosse. E eu vou fazer uma geleia de pimenta, esses dias eu comprei uma geleia de pimenta e achei uma delícia, de uma marca cara, e ela é bem carinha de pimenta, inclusive, e é uma delícia. E esse aqui me deu uma ideia, porque na verdade isso aqui eu achei mais gostosa do que a geleia de pimenta que eu comprei. E eu vou fazer a geleia de pimenta. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês façam também e resolvam como eu fiz aqui. Aí eu vou guardar na geladeira para não perder, porque a tosse do meu menino já passou, ele não tá tossindo mais. Eu vou guardar na geladeira, porque parece que guardando na geladeira ele dura mais tempo. Vou guardar, olha só. Ó. E um beijo, pessoal. Inscreva no canal e dê joinha. Fica com Deus. Jesus te ama. Tchau.